acorda nesse mundo, teu poder que te para. O que acontece aqui? Batalha da linear. E vem, oh, oh. Cadê o outro que eu tô fazendo aqui, minha família? Bota no seu corpo e deixa até por me falar. O que acontece aqui? Batalha da linear. É desse jeito capetado, rodoviária, ferroviária. Na verdade, tá suave que o queimou. Vai chegando aqui sempre no verso, vai mostrando a habilidade. É, da ferroviária, mas não dá nada. Cê sabe que lá eu pedi uma moedinha. Fumava um beck lá no meio da linha. E no final do dia, nós tudo dava fuga no guardinha. Pode pra que eu também encontrei Araraquara. Vários caras, pode pra que eu tava lá. Mano, em um segundo eu tava no Taboão da Serra. E o mundo, mano, veio logo me questionar. Mano, pode pra que eu tava em Araraquara. Várias áreas, mano, que eu tive que roletar. Até quando que eu percebi que o rap não tava em mim, tava em todo lugar. É, o rap tá em todo lugar. Calma, né, meu mano, que agora de rima eu faço um desfile. Te contrariando, o rap não está em todo lugar. Ele tá na favela e não tá no Alphaville. Entendeu, truta? É desse jeito. Por isso, meu mano, que eu mando é sem limite. O Quilu é pensador igual o Nietzsche. Onde o rap habita, num barraco de madeirite. Yeah. O rap não tá em Alphaville, tá ligado? O LC tem sebo nas canelas, rimas da fagela. Eu não tô em Alphaville, mando um salve pro Regi, eu escuto o Alphabela. Você tá ligado, meu mano, que eu represento a quebrada lá do Pirajus, cara. Eu já ganhei a batalha do escuro pra vir te provar que minhas ideias é muito cara. Mano, suas ideias é muito clara, demora então, meu mano. Sabe que agora eu prevejo o futuro, é igual o Cabe disse no verso lá do som dele. É onde a regra é clara e só se aplica que é escuro. Fala pra mim como que funciona, mas não dá nada, cê não entendeu que eu disparo. Até porque a regra não é clara, mas lá no governo ela é feita pelos eu entendi o que você tá falando, você tá rimando, tá ligado, meu mano, que eu só estanco. Você vai aprender agora do pior jeito, que na minha lista negra só tem branco. Ei, você tá falando demais, você é blacklist, você assiste, você quer que eu te mato num beat? Eu te trato com uma beat, se é trap ou boom bap, então let's get it. Let's get it, você é boom bap, você é trap. Não entendeu agora se maldade, parece que você é um MC esquizofrênico, que dentro desse gênero tem transtorno de bipolaridade. Que se foda, mano, você não entendeu que agora eu sigo atirando. Pode ter ganhado esse primeiro round, mas eu sou tipo um zumbi, quando eu revolto, volto demorando. Só que você já tá travando, eu vou te provar que eu sou bem favela. Se eu sou bipolar, eu sou tipo Kanye West. Eu cubro minha cara porque eles lutam com ela. Você tá ligado? Tipo, há 10 anos atrás é embaçado. Ensinei o que é rap improvisado. Você até me assistiu, hoje eu te trato igual a batia. É ao vivo, isso é inspirado. Vamos gerar uma salva de palmas, meu Deus, eu geral mesmo, tira a mão do bolso, tira a mão do bolso. Vamos lá, muito obrigado. A atenção de vocês é super importante. Jurados, momento importante, olha o foco. Em 3, 2, 1. 1-0 LC, vamos pra cima. Tá da hora de rimar aqui na linear, é Maracá. Tamo junto, irmão, satisfação sempre. Família, ajuda os MCs, que Lua, nada está perdido. Nada está perdido, família, porque tudo que vai. Volta! E aí, DJ, segura o beat aí rapidão, que eu vou dar um foco aqui na plateia. Minha família, vocês que estão aqui, ó, aqui do lado, aqui na frente, aqui desse lado, mano, estão de parabéns de verdade. Mas os MCs estão mandando uma rima muito boa, mano. Tá faltando só um pouquinho de vibe para os MCs. Tá ligado? A atenção tá mil grau. É só isso mesmo que falta. E aí, DJ? É tudo no seu nome. Levanta a mãozinha pra ficar bonito. Geral. Só quem tá vivo nessa terça-feira. Tá lindo, tá maravilhoso. Muito obrigado, família. O bagulho é nosso, tio. Vamos que vamos. Vai vir, pega. Deixa o beat vir. Vem. Tá vendo o ponto? Tipo, click, crack, bang. Você sabe que a gente responde e vai além. Se você falou de ferroviária, eu sou o trilho porque eu sou o trem. Tipo rap do Sabotagem do Sandrão. Então pode pá, não vou largar pra te matar. A linear é um bom lugar.
Cê tá gritando pra caralho, parece que cê tá desesperado. Ô meu parceiro, cê falou que você é o trem, só que lá dentro eu sou marreteiro. Cê tá ligado, por isso que dentro desse verso que lua é eficaz. Hoje eu mato em cima do beat, quem? O Rashid lá do Braz. Eu não sou o Rashid lá do Braz, mas cê tá ligado, eu tô rimando com o lábio. Mesmo eu não sendo o Rashid, eu tô confundindo os sábios. Você tá falando de trem? Rimando a minha forma, minha norma. Cuidado entre o vão, entre o trem e a plataforma. Entre o trem e a plataforma, mas não dá nada que cê é um cuzão. Cuidado com o vão, entre o trem e a plataforma, o que importa mesmo eu não vivi a vida em vão. Cê tá ligado que é desse jeito, por isso que nós te informa. Falando até em plataforma, meu lucro tá vindo dessa plataforma. Meu lucro não tá vindo não, plataforma, vai pra puta que pariu. Quem tá lucrando mesmo é os gringos, porque a gente vive no Brasil. Você tá mentindo, cê não tá sorrindo, e hoje as suas pernas tremem. LC campeão da Linear e foda-se a ONU FM. Ele falou foda-se a ONU RPM. Eu nunca tremo na corre de sirene. Da onde eu venho, eu falo foda-se a PM. Pô, cê tá ligado que é desse jeito. A rima nunca que fada. É, empresários usam música, só que no Brasil o diabo usa farda. Só que eu tava na Tabuão e era lá na Zona Sul. Eu falei foda-se a PM quando apanhei dos Romu. Só que agora eu não falo mais foda-se e nem puxo meu pente pra debater com a PM. Mostro que eu sou inteligente. Eu sou bem inteligente, eu sou bem inteligente. Pra aquele favelado que quer sempre usar mente, eles apresentam logo ferro quente. É desse jeito, meu mano, por isso que eu propago a cultura. É aquele grito que eu puxo em todas as batalhas. Favelado estudado não é alvo de tortura. Vamos lá então, família. Por vocês, terceiro, mas lembrando que tem jurado. Jurados em 3, 2, 1. Terceiro round na casa, aê, só quem tá vivo, quem quer terceiro round muito louco, grita sangue! Forte demais, vamos lá MCs, aqui quem começa é o LC, o que lua começa, família, cadê a mão pro alto, a tradição da casa é a vibe que vocês passam, que vocês transmitem energias positivas, eu tô vendo que eu posso, DJ, é seu, chama! RAP, vai morrer, vai matar. Vai matar ou vai morrer? Tio, aí, aí. Ele é a caralho. Demorou, meu puta. Então eu faço assim, não sou murra, mas nesse beat tem uns pitbull por mim. Entendeu? O que lua honra a própria favela. Hoje o estilo cachorro mata o estilo cadela. Só que murra é sabotagem. Você errou a pronúncia na função. O LC agora bagunça, beat do Racionais sem problema. Você até ganharia de mim se ela não morasse em Diadema. Se ela não morasse em Diadema, esse que é o caminho. Estourei o meu truto, ela mora no Savoizinho, entendeu? É desse jeito eu mando meu irmão, igual sabota ou mora, eu tô maestrando o canal. Ela mora do seu lado, eu mando umas punch, eu tô avante. Vossas rimas tá do lado e tá distante. Eu quero que se foda, beat, então tão tão distante. Aqui um MC bom, aqui um merda arrogante. Mas o seu brilho ofusco, tá longe, não dá nada. Eu sou o corre, então eu fusco. Pô, quem é desse jeito, a rima anda. Você me sente merda, fiz os corre com as minhas pernas. A mão pra cima, é isso que eu faço. Dois passos, vou rimando passo a passo. Eu busco ela na favela de quebrada. Tava pé, depois eu sou voltou de 1600 cilindrada. É, mas calma que eu mantenho o raciocínio. Pela vingança histórica, eu busco elas no condomínio. Entendeu? É desse jeito mesmo, sem sequela. Que hoje as pati louca vai sentar para os favelas. Esse rap me lembrou o Super Billy. Da hora o quebrada querer buscar as minas no Alphaville. Mas vou ensinar uma coisa no proceder: uma mina da sua quebrada te valoriza e cresce com você. Vigilão ali na sala de Paulo, geral mesmo, mano, que batalhão. Aê, eu sei que vocês podem mais. Então, melhor que isso, faz muito barulho pra esse terceiro round. Demais. Vamos lá, momento importante, olha o foco. Jurados em 3, 2, 1. Que lua, próxima fase! Aê, uma salva de palmas aí para o LC, por favor, minha família!